Neste vídeo, vamos inserir a tabela HTML no nosso formulário. Beleza, pessoal? Então vamos para o editor. No editor, acessem o arquivo filtro saída.html. E depois dos botões de comando, o primeiro passo é colocar uma div, que vai conter a tabela HTML. Então, menor, objeto div, id, igual, e abre e fecha aspas duplas. Eu vou chamar esta div de div tabela. Fora das aspas duplas, maior. Abrimos a div, precisamos fechar. Então, menor, barra div, e fecha com maior. E dentro da div, nós vamos ter o objeto table. Então, menor, objeto table, id, igual, e abre e fecha aspas duplas. Eu vou chamar a tabela de tab. Fora das aspas duplas, comando width, width, igual, abre e fecha aspas duplas, a 100% da área do formulário. Fora das aspas duplas, comando border, igual, e abre e fecha aspas duplas. E dentro das aspas duplas, 1 pixel. Fora das aspas duplas, comando cell padding. Cuidem, pessoal, que tem 2L e 2D. Igual, abre e fecha aspas duplas, também 1 pixel. Fora das aspas duplas, maior. Abrimos a tabela, precisamos fechar. Então, menor, barra table, e fecha com maior. E dentro da tabela, agora nós precisamos colocar o cabeçalho. Então, comando menor thread, id, igual, e abre e fecha aspas duplas. E dentro das aspas duplas, cabecalho. Fora das aspas duplas, maior. Abrimos o cabeçalho, precisamos fechar. Então, menor, barra thread. Colocamos o cabeçalho. Agora, dentro do cabeçalho, nós precisamos colocar uma linha, que é o objeto tr. Então, menor, objeto tr, maior. Abrimos a linha, precisamos fechar. Então, menor, barra tr, e fecha com maior. E dentro da linha, nós vamos colocar as colunas. Então, menor, comando th, wi, width, dth, igual, abre e fecha aspas duplas, primeira coluna, eu vou colocar 4% da área. Fora das aspas duplas, maior. E aí vem o texto do cabeçalho. Eu vou colocar id. Primeira coluna é a coluna id. Para fechar esta coluna, menor barra th. Para as demais colunas, podemos reaproveitar esta linha de código. Segunda coluna, eu vou colocar 7% da área da tabela. E a segunda coluna é a coluna data. Terceira coluna vai ser 10%. E esta coluna vai ser a coluna linha. Cola novamente. Agora vai ser 12%. Coluna marca. Coluna marca. Cola novamente. Agora eu vou colocar 19%.
E esta coluna é a coluna produto. Produto, depois da coluna produto, eu tenho a coluna ID entrada, que eu vou colocar 6%. E o caption vai ser IDE ent, ponto, de entrada. Cola novamente, próxima coluna, 6%. E esta coluna vai ser a coluna preço unidade, p.unit. Cola de novo, esta coluna também 6%, que vai ser a coluna QTD. Coluna QTD, cola a linha de código e agora vai ser a coluna valor, que eu vou colocar 9%. Coluna valor. E depois da coluna valor, eu tenho a coluna código, que eu vou colocar 5%. Caption, código. E por fim, nós vamos ter a coluna observação, que eu vou colocar 16%. Caption, observação. Ok, colocamos o cabeçalho da tabela. Deixa eu dar uma ajustada para facilitar a visualização. Agora, depois do cabeçalho, nós vamos ter o corpo da tabela, que é o comando tbody. Então, menor, comando tbody. Tbody, id, igual, e abre e fecha aspas duplas. E eu vou chamar de corpo tabela. Fora das aspas duplas, maior. Abrimos o corpo da tabela, precisamos fechar. Então, menor, tbody e fecha com maior. Inserimos a tabela, agora precisamos definir o estilo. Então, podem copiar o ID da tabela, tab, copia e acessa o arquivo estilo filtro saída.html. Desce até o final dos códigos, coloca um jogo da velha, Ctrl+V e abre e fecha chaves. E dentro das chaves, comando position, absolute, e ponto e vírgula. Próximo passo é definir o tamanho da fonte. Propriedade fonte-size. Eu vou colocar 13 pixels, ponto e vírgula. Distância do topo, eu vou colocar 100 pixels, ponto e vírgula. Distância da esquerda, comando left, 0 pixel, ponto e vírgula. E esta tabela eu vou colocar atrás de todos os objetos. Então, propriedade z-index, 0 e ponto e vírgula. Esta propriedade, pessoal, é necessário ser 0 para que seja possível fixar o cabeçalho do nosso formulário. Prosseguindo, agora eu quero fazer o seguinte: quando o usuário passar o cursor sobre as linhas da tabela, eu quero exibir o ícone de mãozinha. Então, jogo da velha, novamente o ID da tabela, TR para entrar nas linhas, TD para entrar nas células, e abre e fecha chaves. E dentro das chaves, comando cursor, pointer, e ponto e vírgula. E eu quero também, quando o usuário passar o cursor sobre as linhas, alterar a cor de preenchimento da linha em que o cursor está.
Então, jogo da velha, ID da tabela, TR para entrar nas linhas, 2 pontos, comando hover, hover, espaço, TD, e abre e fecha chaves. E dentro das chaves, propriedade, background, traço color, 2 pontos, orange, que é a cor laranja. E fecha a linha de código com ponto e vírgula. Prosseguindo, tem mais um detalhe. Eu quero fixar o cabeçalho da tabela. Então, eu vou colocar jogo da velha, ID da tabela, espaço e o comando THID para referenciar o cabeçalho. Abre e fecha chaves e dentro das chaves, comando position, 2 pontos, mas agora, pessoal, vai ser o seguinte, stick. Deixa eu digitar bem com calma. Cuidem, pessoal, para digitar corretamente. STICKY. E fecha a linha de código com ponto e vírgula. Esta propriedade, ela vai manter o cabeçalho na mesma posição na tela. Na sequência, eu quero fazer o seguinte, alterar a cor de preenchimento da linha de cabeçalho. Então, propriedade, background, traço color, 2 pontos, e aí vocês vão colocar jogo da velha, 2, F4, F4, F. Esta é a definição da cor cinza escuro em HTML. E fecha a linha de código com ponto e vírgula. E eu quero alterar também a cor da fonte, utilizando a propriedade color. 2 pontos, jogo da velha, e aí vocês vão colocar 6 Fs. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E fecha a linha de código com ponto e vírgula. Esta é a definição da cor branca. E eu preciso definir também a distância do topo. 2 pontos, 100 pixels e ponto e vírgula. Salva as alterações e vamos testar para ver se a nossa tabela HTML vai estar posicionada corretamente. Show de bola, pessoal! Colocamos a tabela HTML no nosso formulário.